E o Arthur não vem contigo? Já. Sim, senhor. Dono está indo trabalhar, mas eu já liguei. Sim, senhor, está a trabalhar. Aguenta só um bocado, já com 600 quantos. Mesmo amanhã, fala comigo. Mantoras, homem da massa do Cacom. Mantoras. Mas ele não está cá, desliga aí depois. Depois ele está trabalhando, está lá em cima. Está em cima do estaleiro, está trabalhando com os brancos. Tá bom, desliga, depois vou lá lhe chamar. O branco está trabalhando com ele. Eu sou tropa, não posso. Tá bom. Tá dinheiro é quanto? É quanto? Dinheiro é quanto? Sim, somos acordados. Eu sou filho da polícia. Sou filho de um polícia. Nunca como, eu também sou tropa. Meu pai é polícia. Então, não comece a ofender pessoas à toa na rua. Se você é maltratado, eu também sou maltratado. Por 600 quantos. Desliga essa merda, porcaria, caralho!